Olá pessoal e bem-vindo novamente à nossa perguntas e respostas. Hoje nosso amigo Lucas me pergunta sobre parâmetro de açúcares para sorvete de fruta e para creme, sorvete com leite. Ele usa um parâmetro fixo que vai no sorvete de fruta de 28 a 30% e nos cremes de 18 a 20%. Bom, digamos che personalmente io non voglio mai questi parametri, ossia perché poi la quantità di zucchero dentro di un creme, di un sorbet, dipende di quanta acqua abbiamo e che tipo e quantità di zucchero colochiamo. Per esempio, diciamo che questo balanzamento con un percentuale di zucchero è un balanzamento che si usava molti anni atrás. Na verdade, eu quando aprendi a fazer sorvete, aprendi dessa forma, não? Fazendo esse tipo de balanceamento. Depois, claro, foi me aprimorando, estudando e tal. E, hoje em dia, repito, eu nem olho mais essa porcentagem de açúcares, olho mais o poder anticongelante. Então, respeito a essa quantidade, digamos que quando ensino através desse método de porcentagem, eu digamos, crio um método já guiado, pré-construído, onde, por exemplo, nos cremes, dependendo depois de que creme, porque sabemos que, por exemplo, os chocolate endurece, fruto seco endurece mais, então tem que aumentar um pouco essa quantidade. Mas mais ou menos trabalho entre um 22 e um 25% de açúcares. Metade dextrose e metade sacarose. Falando em porcentagem, repito, porque na verdade poderia trabalhar com mais e com menos, calculando também a lactose, porque muita gente não calcula a lactose. Eu acho que, por exemplo, nas porcentagens que me passou o Lucas, não é, na porcentagem dos cremes não é calculada a lactose, porque a lactose depois é calculada nos sólidos magros do leite. Então, isso, digamos, eu calculo também a lactose, porque porque a lactose tem um poder anticongelante. Ok? Quando si tratta di frutta, di sorbet di frutta, io lavoro entro un 20 e un 22% di azucares, calcolando solo azucares da frutta, saccarosi e dextrosi. Ripeto, è un sistema guiato. Molta gente, per esempio, in un balanzamento calcola os carboidrati complessi, tipo maltodestrini, glucosi, eccetera, come azucares, lembrando che hai una parte azúcar, dipendendo depois da dextrose equivalenza, eccetera. Per esempio, una maltodestrina tenso un 18, dependendo, ripeto, da dextrose equivalenza, ma a mais comum tem un 18%, 19% di azúcares. O resto sono carboidrato complesso che non influi no congelamento d'acqua, per esempio. Mesma cosa per la glucosi. La glucosi in po' che a gente usa, che aqui no Brasil normalmente è una 38 de, tem mais ou menos um 41-43% de açúcar e o resto são carboidratos complexos. Ou seja, são, não são açúcares, são, digamos, cadeias de açúcares, mas que não tem, não influencia nem o doce, nem o poder anticongelante da receita. Então, essa porcentagem, repito, é um pouco assim. Por isso eu não gosto de trabalhar com porcentagem. Gosto mais di lavorare con poteri anticongelanti e ainda meglio con o punto crioscopico da resetta. Então, sinto che o meglio non o Lucas non fica satisfeito con questa risposta, ma la mia risposta, ripeto, non tem una percentage certa. Esiste quantità di acqua per congelare, esiste, no? Quanto anticongelanti, che tipo di anticongelanti colochiamo nella nostra resetta. E tutto isso, è solo aprimorar nossas técnicas e saber como usar esses parâmetros. Bom, digamos, essa era a minha resposta para Lucas. Nos vemos nas próximas perguntas. Tchau, pessoal.